quando ele entrava com muito em negócio. Ele entrava com aquele monte de notas, os pessoal vendia. Até abraçava ele. Muito trabalho de 100 negócios. Mas na altura ele ganhava de mão. Nos faz a corte, ganhava de mão. Trabalhava das 10 até meia-noite, uma hora, duas horas. É aqui que vinha de boa, aí o António era para o lado, agora é de para o lado. Lá já está uma coisa que se torna lá. É? É, quando entrava de boa, estou lá para o lado, abraço, e bem. Agora é. Eu vejo, há dias ele estava dizendo lá, a feira, por tudo, aquela que era o pronto. E aí, a parte do coelho? A minha mulher era assim: tem respeito por ser pai. Tu vais ter feira que ele vai te fazer igual o que está na tua ser pai. A minha deixa é ela. Tens feira que vai fazer igual o que está na tua ser pai. A minha respondeu a ela. E a outra tinha mais alta que era abrir a outra. A outra baixa, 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 a Você pensa que é na rua, é bom?